Fala, Anderson, tudo bom? Cara, essa aqui tá dando um trabalhinho. O tensor dela não tava girando direito. Agora eu consegui deixar o braço, entendo eu, que o mais reto possível, considerando que é uma guitarra mais antiga, que deve ter ficado parada há bastante tempo. E cara, a gente vai precisar nivelar os trastes. Tem muita nota morrendo nesse braço. Vou te mostrar. Vou te mostrar sem som primeiro. Primeira nota aqui da mizinha já nem sai. O som dela é legal demais, cara. Tem uma curvinha aqui no seu braço que não some de jeito nenhum nessa região. Então eu realmente recomendo a gente nivelar. Eu coloquei uma plaquinha aqui provisória até você vir, tá? Só pra poder prender o jack e afinar e gravar vídeo e afins. Então é isso, a gente se fala pelo WhatsApp sobre esse nivelamento, tá bom? Muito divertida, cara. Falou, abraço.